senti. Como o nome do teu cão? Pantorras. Pantorras, está aqui o teu dono. Tu vê lá se aparece, que isto é uma coisa grave aqui. É verdade, é. Estás bem para... Não, nem na tua, isso é para brincar. Tu ajudas que é cota, não? Judas, te dei uma engolça cota. Ah, é? Tens 57 anos, Judas? Pô, mas como é que foste fazendo esses anos todos por aí fora? Foi fazer? É, devagarinho e simples. Uhum. A penar muito. Apenaste muito, foi? Pô. Ah, mas que, com penas ou sem penas? Com penas? Com penas. O teu... O teu cão desapareceu, é? É. Como é? Pantufa, é? Ou Pantorras? Pantorras. Pantorras, o Judas está aqui à tua procura. Vê lá se apareces, estás a fazer falta para apanhar vacas. Não, ele é que te ajuda nas vacas, não é? É. Tu já és natural aqui das 12? Nasci nas 12 e parece-me que é para morrer nas 12. Nas 12, e posso meter das 12, não é? Está bom. Ou para o mar, é bom dar-se cozer. O que é que fazes? É, és lavrador, não é? Tens quantas vacas? Tenho 15. 15, ainda está mal. Mas está na altura de dar destas vacas pelo leite, não? Dei agora as vacas pelo leite este mês para ver se as coisas do perigo lá. É só este mês ou vai ser... Era para ser sempre, só nada de negar. O que é dar as vacas pelo leite? Dás as vacas e vão-te comprar leite ao Hiper para te meter em casa? Caixinhas de leite, não é? Oh. Ele dá-me um tonto para vermelhos. Ah, de leite. Exatamente, e está resolvido o problema. E o caldo já é mais é para si. Dá para comprar uns papos secos? Ou... Dá para comprar uns papos secos e mantém-te a vida. Exatamente. Está-se bem aqui no seu Valadão de vez em quando, não é? Vê-se tomar um cafezinho. Descansar. É. Trabalhar nós... já na SPO. Pois é, estás mal que dos ossos, não é? É, troços. Troços. Estás despachado, não é? Agora é uma cadeirinha. Isto não foi para uma cadeira de rodas? Não, cadeira de rodas não, as cadeiras não têm rodas, é quatro pés. Não. E deixa rolar, não é? 12 rodeiras, tu não és muito velho, tu és novo, 57 anos, é relativo. Este mês? Março, Massagrão, manhã vestido de cão, à tarde sol do verão. Lembras-te do dia em que nasceste, não? Talvez. Sim. São dois irmãos, é tu e o Jorge, não é? Três irmãos. Ah. Tem meu irmão Javelin que está na América, talvez não o vejo mais. Uhum. E duas irmãs. Uhum. Tem uma na América da Mar. Então espera aí, são quatro ao todo, não é? Cinco ao todo. Na altura ainda não havia esses canais que se cá hoje em dia, não é? Cá não. E foste, enverdaste pela lavoura, porque não gostavas de fazer outra coisa? Não tinha outra coisa para fazer. Não querias ser doutor, nem nada, ou não? Não tens estilo nenhum. Nada, nem a quarta classe? Quarta classe comprovada. Comprovada? Compraste a quarta classe, ou no Pedrinho Amiguinho, não? Não? 100 esquilos na alta... É, o homem, isso é barato, pá. Homem, se fosse esse preço, eu comprava um curso de jeito. Não, mas não... na altura era-me dinheiro. 100 esquilos na altura era-me dinheiro. Ainda falava mal do Miguel Relvas, tu já andavas a comprar a quarta classe na altura, homem. Ai, tal que é nada. A falar mal do Alves, a falar mal do Miguel Relvas, ele já comprou a quarta classe. Pô? Para o teu canudo. Ai, que tal, filha da mãe. Se não fosse, não tinha carta hoje. Também é verdade. Carta aqui para a América? Não, carta de automóvel. Pode entrar, senhor. Isto aqui é com quem vai. Depois ainda vai aparecer na mãe. Vai, está bom. Não aparece, senhor. Isso é só de repente. Está bom. Mas gostas de ver aqui nas 12 Rodeiras, não é? Pois é, a minha freguesia, onde nasci. É o nosso cantinho, não é? É o cantinho. Casei com a moça da Serreta, mas os pais eram das 12. Uhum. Ela também gosta muito de estar aqui. Acabámos de pagar a casinha. Sim, este mês. É verdade. Ora, está resolvido. Foi na altura do sismo também? Foi na altura. Foi depois do sismo. Temos casado já há 28 anos. Uhum. E está a vida mais ou menos de carreira assim. Logo que a saúde for prometida, apesar agora, das artroses, não é? Agora a saúde já não está muito boa. Exatamente. E devia ter trazido uma lanterna, porque ela estava à espera de acenderem ali a luz. A gente pôs na gravação, dá mais um bocadito de cor, não é? A gente, como outro diz, mesmo que a gente seja pretinhos, a gente fica brancos nos tempos. É cá só o preto na essência e há de ser sempre. Mas é de sol, não é? É de sol, galinha. Homem, tive a tomar banho agora estes dias, não viste no corpo das 5. Mas a tomar banho devia estar era branco, lavado, não? Foste à nossa festa aqui, ou como é que foi? É, por acaso... Foi bonito, este ano a coisa correu bem. Não fui todos os dias, porque já não posso. Uhum. Não me aguento em pé. Foste ao folclore, não? Folclore, gostou. Cantoria, foste à cantoria? E à cantoria e ao folclore. Foi bom? E foi no primeiro dia, mano.
Não, muito bem bom. Também foi só foste a metade. É, foram seis bom. Dias, metade já lá vai, não é? Antigamente tu, há a diferença do ser lavrador para ser lavrador hoje em dia? Há mais facilidades hoje em dia? Hoje é melhor. Comecei a ordenhar à mão, ordenhei muito tempo à mão. Agora é ao pé, não? Agora... agora é com máquinas. É com máquinas, é sempre a andar. Mas já estou farto desde que comecei desde pequenino. Então as lavradoras já que é uns 30, 40 anos, não? Mas desde que nasci. Para lavrador desde que nasceste, pô. 7 anos ia para a esquela, mas já depois das vacas, da esquela ia tocar vacas numa grada, num cerrado. 50 anos de lavrador, não é? Ah, então, bem, não sei se nasci na terra mesmo, se não. Ah, eu acho que nasci na terra. Foi na terra e na terra que tenho vindo sempre. E é que foi o teu sustento? É, assim. Foi o meu sustento, por aí abaixo, depois casei, sempre com vacas. Não sei o que é outro, não sei o que é até ganho o dia. Há pouca gente aí para a lavoura hoje em dia? Para os jovens dois não querem ir para a lavoura? Ah, ninguém quer lavoura agora. Acho que antigamente havia tanta ajuda à lavoura como há hoje em dia, ou como é que isso está a funcionar na tua vida? Já teve tempos melhores, outros piores. Eu nunca tive essas ajudas, sim, porque sempre... Já quando era para fazer essas ajudas, já tinha o leite do meu nome, uhum. Não deu para fazer projetos, nem exatamente. Mas, de qualquer maneira, hoje em dia já se consegue ter mais alguma coisa que não se conseguia há uns anos. Já se consegue ter. Uhum. Isso agora estão a ver se fica meia dúzia deles. Não interessa. E acabar com esses mais pequenos. Exatamente. Não interessa ficar estes pequenos lavradores, não é? Isto foi como a nossa entrada na CEE há uns anos atrás, em que pagavam para a frota pescatória ser reduzida e hoje em dia parece que arrependeram-se de terem dado cabo dos barcos. A respeito de barcos, não é que conheço mais da lavoura. É, lavoura. Mas na tua opinião, o que interessa agora é limpar os pequenos e ficar os grandes, não é? É o que eles estão a fazer. Os pequenos vão mantendo coisa para si. Uhum. Há que acho que se puder algum doar, os que não é puder. E para também não haver grande excedente de leite, não é? Não, agora já tem leite a meio, uhum. O pessoal já não bebe leite, já não há canalha. Já bebe leite de pior. Já bebe a cerveja. Já bebe olha quem cerveja. Vem a chegar agora aí. Se acendesse as luzes de quarto aqui para a gente era uma maravilha, mas está bom. O Emanuel também, só que é viola, não é? Esse lá nasceu foi para tocar, um bastidor. Num bastidor, foi? É, homem, pô, você pensei que tinha sido... Mas não sabe o que é trabalhar? Não sabe? Não sabe. Olha ele aí. É, então se me passa à frente da máquina, se me passa à frente da máquina, Manel, tapas-me logo a objetiva completo. Não é? Logo. Ah, está bem, meu. Mas estás contente com a tua vidinha, não é? Não vai à pior. Sabes que ele deu as vacas pelo leite? Deu as vacas e vão ao Uiper comprar uma caixinha de leite e metem em casa dele todas as semanas. Há um espetáculo. Não sei se vale a pena. Interessa é o fim de mês, recebeu o molho. Exatamente. E o resto são contigo. Anda muita gente a dar as vacas pelo leite por aí, não? Mais ou menos. É que eles podem, agora não tem muitos que querem. Ah, mas tu podes dar as vacas pelo leite, não podes? Pode. Isto é um empresário. Está bom. Está meio escuro, que... não, mas vai depois meter uma luz lá na montagem. Isto é um... A gente um dia, puxa, fizeste-me o convite para ir ver as vacas lá de cima. E então, mas estão lá em cima. Está bem, mas já não são tuas, olha só. Ah, são monhas. Mas o dono agora é outro. O leite é que é mais, é que é metade para ele. Ah, já percebi. Então, metade ou mais, ou... Por exemplo, eu quero uma contrato. Uhum. Para assinar, não é? É 508 todos os meses na minha conta. Ah, yeah, os subsídios meus. Ah, está bom. A gente vai vir conversar com ele para inaugurar, os primeiros dias da reforma do Judas. Do Judas Tadeu, como é? Mendonça Cota. Mendonça Cota. Então, Manuel Sacana. Não, está bom, Judas Mendonça Cota. Meus amigos, isto é assim, isto aqui é a gente vem um café, fala, vai à paragem da Urbana, fala, vai ali ao vizinho, fala. O vizinho não é muito falar, o vizinho é mais... Não, o vizinho é mais... tem mais garganta do que o que faz, ou não? É só tocar a viola. É só tocar a viola, é. Mas é de 12 cordas ou daquelas menos cordas? Eu sei mesmo o que é que ele toca. Como aquela... Oh, Jesus, como é que ela tinha aquelas violas todas, aquelas cordas todas ao mesmo tempo? É, dá com os dedos para baixo e para cima. Aí está sempre a andar. E os dedos de cima é que vão fazendo o resto, não é? Isso é uma máquina. Pronto, está-se.
Tem já alguém na América, no Canadá, no Brasil, na Colômbia? Tenho minha irmã e na meu irmão na América. Em que zona? Ou é ali perto do Canadá, não sei bem. Ah, na América, perto do Canadá, isso sei perfeitamente onde é. É, na fronteira. Lowell, Lowell é quem desce, homem. Boston, é onde tem a minha família, ali Lowell é um bocadinho desviado. Ele tem visto o teu canal, gosta. Então, olha, isto é o Judas, é o teu irmão, um abraço para vocês, porque ele diz que não vai mais à América. Ele e eles não vêm, eles é que não vêm aqui, não, já foste lá. Dói, vou, claro, nunca não. Fui. Eles vão fazer agora, vai vir para aí umas viagens baratas, não? Assim, a 5 euros, conhece aquela loja dos 5? É, depois vou na... É, como o Vasco Pernas, acho que foi ontem, na vista, o Emanuel Vasco Pernas a dizer que enfim, era ar-condicionado, era de um espetáculo, o serviço da SAT, é uma maravilha, mas está bom. Estão a dizer que a gente só fala mal, a gente constata as coisas que deviam estar melhorzinhas, toda a gente quer meter a gente para baixo, olha o que é que sabe fazer. Meu amigo, um grande abraço para ti e força para o leite, para as vacas para o leite. Ah, e olha, agora a falar a sério, que gozes bem o teu descanso e a tua reforma. Precisava mais uns anos antes. É, vais, até aí aos 80, 85 a contar. Ah, não, quero tonto, que não quero dar trabalho aos outros. Não, não dás nenhum. A gente encosta-te uma valeta e é sempre a andar. É, um grande abraço, valeu. Muito obrigado. Okay. Até à próxima, meus amigos. Felicifante aqui com este rapaz. Ainda é novo, mas pronto. Mas já tem alguma coisa para contar, gente. Não, já apenei bastante. É verdade. Até à próxima.